Quem fala que é o homem da chupeta, eu estou ali. Manda aqui zaque pra mim, viu? Ei, pessoal, aqui é o pé do homem da chupeta, viu? Meu pé, ó. A manicure que tá tirando aqui uma carrada de barro, né? Porque, ô, unha pra ter barro, meu Deus do céu, viu? Ai, meu Deus. É muito barro demais, negado, dentro dessa unha aí, viu? Aí, ó. Meu Deus. Rapaz, aqui dá o quê? Dá pra levantar o muro. Sou de barro. Pra levantar o muro, né? Tem que ter barra, lei e cimento. O barro já tem aqui nessas unhas. Negado, tu é doido, macho rei. Olha o tamanho dessas unhas aqui, ó. Já derramou mais ou menos meia carrada de barro dessas unhas. Oh, yes. Tu é doido, meu irmão. Pra quem não sabe, negado, é a unha igual da chupeta. Sorriso mais puro do Brasil. Ai, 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 ai. Brrr. Olha, negado, o tamanho das unhas do homem. É doido, é? Eita, pau. Cada chibatado que dá aí no IEX, cai um monte de areia. Areia não, barro. Aí, ó. Tu é doido, é macho, velho. Meu Deus do céu. Aí, ó. Uma pancada aí, ó. Negada, já tá quase uma carrada de barro saindo das minhas unhas, viu, negada? Aí, ó. Ui! Olha o tanto de barro derramando das unhas. Ê, negada, é, viu? Aí, ó. Vai cair barro de novo, ó. Pá! Tá vendo aí, né, negado? Tá vendo, né? Pois é, negado, vou encerrar aqui o vídeo. Compartilhe, dê um likezinho, viu? Aqui é o pé do homem da chupeta. A manicure corta nas minhas unhas. E a purê aqui é uma carrada de barro das unhas, viu, negado? Eu estou ali, mas já que saco pra mim, viu?